Estamos iniciando mais um Papo de Porto 013. Hoje é aquele dia que a gente vai falar um pouco mais sobre esse equipamento importante que a gente tem aqui na cidade de Santos, na Baixada Santista. Um equipamento que está passando por transformações, por mudanças. Um equipamento que certamente vai passar por mais transformações e mudanças quando a gente olha para a inteligência artificial, quando a gente olha para questões de tecnologia, de criatividade, de inovação. E é um pouco do que a gente vai falar hoje aqui no programa. Hoje a gente vai, de alguma forma, abrir um pouco esse leque para falar sobre essa questão que é importantíssima. E a gente trouxe um convidado que conhece muito dessa questão de criatividade, né, de inovação, de tecnologia, um cara que é da pesquisador, professor da Fundação Senep, o Alexandre Eusébio. Um prazer estar te recebendo aqui no programa hoje, Alexandre, para a gente poder bater um papo aí, falar um pouco sobre o Porto, falar um pouco sobre essas questões que são tão importantes e também, claro, né, porque a gente não deixa de falar. Não tem como deixar de falar da questão da política, porque a política também, de certa forma, está um pouco envolvida em todas essas questões. É um prazer estar te recebendo aqui no programa de hoje. É um prazer estar aqui com os colegas, né, debater esse tema tão importante. Você falou muito bem, a política é o alicerce, né, que dá esse suporte para a nossa sociedade. Eu espero contribuir, principalmente falando sobre as tendências, né, tecnológicas que vão impactar, já estão impactando, né, e vão impactar o nosso setor portuário e principalmente o mercado de trabalho. E é o que mais interessa ao pessoal aqui da Baixada Santista, porque a gente ainda, infelizmente, segue tendo que subir a serra para trabalhar, né? A gente não consegue ainda gerar os empregos que a gente poderia gerar aqui na nossa região. E para também debater esse assunto importante, a gente está trazendo ele, o cara que manda prender e soltar no Porto, conhece muito, nosso comentarista Luiz Fabiano. Prazer estar te recebendo aqui mais uma vez. Moisés, obrigado. Sidney, para quem não está enxergando, Sidney está ali atrás das picapes. Boa noite, Sidney. Boa noite, Alexandre. Obrigado pela parceria aqui também. Boa noite a todos os webinautas e espero contribuir da melhor maneira para com os nossos comentários relacionados à tecnologia e inovação portuária. E se você quiser participar, você já sabe o que tem que fazer. É simples, entra aí no canal, se inscreve no canal, deixa a sua pergunta, seu comentário. Conforme a gente for avançando aqui, a gente vai fazendo as perguntas aí para os nossos convidados, para o nosso convidado, para o nosso comentarista, para que a gente fale sobre esse assunto tão importante aqui para a nossa região, porque a gente tem um equipamento que é capaz de gerar emprego, de gerar riquezas, mas será que ele vem sendo aproveitado de forma adequada, né? E aí, entrando propriamente no tema, né, como que a gente vai lidar, né? E aí já deixo essa pergunta para vocês dois, né, para o Alexandre, para o Fabiano: como que a gente vai lidar com essa questão da tecnologia, como a gente vai lidar com essa questão da inovação, né, com essa questão da inteligência, né, artificial, que de alguma forma vai passar a fazer parte do nosso dia a dia, mas ao mesmo tempo, a gente estava até conversando antes do programa iniciar, mas ao mesmo tempo pode ser que ela gere algum tipo de desemprego, ou a gente vai precisar, de alguma maneira, se adequar a esse tipo de inteligência, a esse tipo de tecnologia que já vem sendo empregado no Porto. Isso não é um processo de hoje, acho que hoje ele está muito mais visível, mas é algo que se iniciou há 20, 30 anos atrás. A gente vem avançando gradativamente, mas eu acho que hoje a gente chegou lá no funil, né? A gente chegou lá naquele finalzinho do funil e agora a gente vai ter que promover mudanças, né? E essas mudanças passam necessariamente pela política, ou a gente vai ter um equipamento, a gente vai ter um porto que tem uma cidade por trás e não uma cidade que tem um porto, não é isso? Bom, vamos fatiar essa pergunta, que é a pergunta do milhão, né? Primeiro, desmistificar uma coisa: a tecnologia, ela não é novidade. A gente está falando aí, só para falar de automação, tá? A gente está falando aí de automação de 1970, já existia robô na indústria. Então, terceira revolução industrial, etc. Então, a tecnologia, também, outro mito é que a tecnologia desemprega. A tecnologia, ela desloca postos de trabalho. Agora, o X da questão, que envolve políticas públicas, né, pesquisa e ensino, principalmente do setor que nós estamos conversando, setor portuário, é que esse deslocamento de postos de trabalho, ele vai se dar para postos de trabalho com mais alta capacitação e nível de conhecimento. Esse é um fato. E assim, a gente fala baseado
num processo histórico, em pesquisas em evidências. Então, isso está sendo pesquisado, né, em portos ao redor do mundo, esse deslocamento. Então, quando você fala, a automação ou a inteligência artificial vai desempregar. Né, o que vai acontecer é que é um processo histórico, não começou agora, mas já desde a mecanização, é que o ser humano, ele vai sair daquela zona primária, ele vai sair da área operacional, ele vai para áreas de mais tomadas de decisão, né, mais criatividade, né, mas isso fatalmente passa por uma política pública não imediatista, mas que gere uma transição mais suave, né, para capacitar uma geração que vem, que vai assumir esses postos de trabalho. Esse é o X da questão, para a gente começar a fatiar essa pergunta do milhão, né? São muitos questionamentos que a gente tem que fazer desde já, né, para diminuir esse déficit que o poder público tem com a população, que é da educação. Sim. E aí, por isso que a gente acaba, vamos dizer assim, né, quando você olha para a questão da tecnologia, você acaba desempregando, né? Porque assim, você abre mão de deslocar, como você usou o termo, essas pessoas para uma outra função, porque se essas pessoas estão acostumadas, vamos pensar no porto, né? Vamos pensar na questão, vai, você tem lá o estivador, o cara que estava acostumado a pegar o saco, né? A gente tem até aqui, né, um presente do Fabiano. Então, assim, quando você olha pro porto, você ainda tem lá como uma das referências esse cara com saco nas costas. Né? Então, esse cara aqui, quando você teve a mudança, por exemplo, que realmente é algo que vem acontecendo, eu coloquei 30 anos, mas é anterior, né? É isso, esse processo. Se esse cara ele não aprende a operar uma máquina, ele fica desempregado. Então, né? E aí precisa que o governo, de alguma forma, crie condição para mostrar para ele que existe um outro, vamos dizer assim, um outro caminho, que existe um outro... A adaptação, o Alexandre falou... Da questão de inovação e de tecnologia que já existe desde 70, mas o que vai impactar mais é esse delay dessas pessoas migrarem para essa nova realidade que a gente chama de futuro, mas que já é o presente. Sim. Né? Então, as pessoas, pelo menos pelo que eu acompanho durante esse tempo assim no Porto, as pessoas tiveram que agregar outros tipos de conhecimentos dentro da própria área, dentro da própria atividade. Só que vai chegar um determinado momento que quando essas pessoas migrarem para uma outra função, primeiro, será que elas vão estar preparadas? Segundo, será que o mercado vai absorver? Porque também essa história do saco nas costas, a gente viu agora na pandemia. O que a gente teve? Escassez de container e essa carga voltando a ser movimentada manualmente. Então a questão de tecnologia não foi uma questão tecnológica, mas foi uma questão mercadológica, ou seja, os contêineres ficaram represados, não teve contêiner o suficiente para colocar a carga dentro e essa carga voltou a ser uma carga break bulk e manuseada. Então esse delay é que a gente tem que tomar cuidado. E outra coisa, as profissões do futuro elas ainda não existem, né, na realidade. Sim. Geração Z, geração Y já acompanham. Mas a minha geração, a do Alexandre, a sua, a gente teve que se adaptar à nova realidade e correndo ainda, né, por sinal. Sim. Essa nova geração não. Então, a minha, que você é o mais velho, não. A gente tem a mesma idade, vai 30 anos, mas a gente teve que correr, né? Não foi o caso do Alexandre, que já é um estudioso da matéria, mas no meu caso eu não tive que correr, eu ainda estou correndo. Sim. Entendeu? Então a gente tem que se preocupar com esse delay dessa pessoa migrar da atividade que ela está, né? Porque a função da tecnologia, da inovação, foi justamente combater a questão da segurança e da fadiga de trabalho. Sim. É para isso que veio a tecnologia, né? Para diminuir, você ter um tempo com a sua família. Mas essa migração ela vai levar um tempo. E eu acho que esse espaço de tempo é que as pessoas não vão ter para se adaptar e o mercado absorver. Então, ele levantou uma coisa interessante. Toda a vamos chamar de solução tecnológica, tudo que está embaixo desse guarda-chuva chamado tecnologia, né, só é saudável, tá, se ele
gera benefício para a sociedade, concorda? Como você acabou de falar. É, a tecnologia, ela só é boa, não é se ela dá lucro para quem inventou, mas se ela gera, tá, algo benefício de bom, né, para a coletividade. Né, então, o que acontece? Você está falando do delay, né? Já é um fenômeno do ensino contínuo. Antigamente, você dava como missão cumprida como quando você saía da graduação. Missão cumprida. No máximo, um ou outro ia fazer uma pós-graduação e tal. Hoje, você não para de estudar. Mas não é porque antigamente não existia conhecimento novo. Conhecimento, ele é sempre gerado, né? Primeiro, a informação está mais acessível. A velocidade com que o mercado de trabalho muda hoje está exponencial. Antigamente era mais gradual. Hoje em dia, a quantidade de informação que é gerada hoje em um dia, me atrevo a dizer que demorava talvez anos para acontecer, sei lá, 50 anos atrás. 50 anos atrás, né? Tá ali. Né? Então, o ensino passa, né, por essa questão de você estar continuamente e condenado pelo resto da vida a se atualizar. É quase um mito de Sísifo, né? Ou seja, eternamente lá, de alguma forma, você está eternamente condenado àquela, né, àquela ida, né? Mas eu considero um ciclo virtuoso. Positivo, né? Virtuoso, né? Porque em qualquer nível que você venha a agregar conhecimento na sua vida, conhecimento é uma coisa que você leva para casa, né? Em sala de aula a gente fala, e eu tenho relatos assim, muito bons, né? Trabalho com um trabalhador portuário, né, de todas as categorias, e você vê um trabalhador vindo para você e falando assim: caramba, você sabe que, olha, desde que eu saí da escola, sei lá, 50 anos atrás, eu não abro um livro, um caderno para ler, não tenho preguiça. E aquela centelha, né, da curiosidade, da informação, suscitou naquele trabalhador, naquela pessoa, né, esse vício bom no conhecimento. Né? Hoje em dia, quem não tem um celular, não entra no YouTube, a informação está democrática. Né? A gente tem que aproveitar o gatilho que o Brasil é o quinto maior país que utiliza a internet, né? Sim. Então, se você tem essa disseminação da tecnologia através da internet, por que não aproveitar o momento? Só que a gente deixa a desejar, você falou aí no primeiro instante, a base educacional, né? Então, a base educacional é tudo para que a gente forme novas gerações, gerações mais inteligentes, mais fortes. Existem vários estudos, existem gamificação nos estudos de grade curricular. As grades curriculares não querem ser as mesmas do passado, sabe? Você falou muito bem de ter aquela sequência de disciplinas, não tem mais, vai ter outras disciplinas que estarão inseridas dentro da grade curricular, mas o Brasil precisa evoluir. E além de evoluir nessa questão, é injetar dinheiro. Né? Injetar dinheiro na educação, injetar dinheiro em pesquisa e desenvolvimento, que a gente ficou com uma pasta ciência, tecnologia e inovação, a pasta teve recursos escassos, as universidades que são produtoras de patentes também ficaram com recursos escassos, né? Então o Brasil fica muito atrás. O Brasil agora tem que surfar uma nova onda relacionada, até a gente estava comentando aqui fora, com relação ao Biden, de investimento em todas as áreas. Talvez, se tiver essa percepção, né, do que os Estados Unidos estão fazendo, e trazer um terço disso para cá, a gente comece a deslanchar com várias questões que a gente passa por maior dificuldade aí no Brasil, e a educação é uma delas, e investimento em pesquisa é outro deles. Porque a gente tem um outro detalhe que a gente perde para o americano. A gente tem a questão da moeda, que a gente também falou aqui antes de chegar, e a retenção desses talentos. O Brasil não retém talentos. O Brasil precisa reter esses talentos para que
esses talentos e você investir nesses talentos dentro do Brasil. O Brasil não consegue reter talentos. Você olha várias reportagens, você vê no Japão, nos Estados Unidos, na Suíça ou na Suécia, que também são produtores de tecnologia, vários brasileiros dando certo. A gente precisa reter esses talentos também. Para que a gente possa ter uma progressão e uma progressão natural, né? Para você estimular e colocar a centelha, igual o Alexandre falou, para novos talentos crescerem e a gente investir na área de inovação e pesquisa aqui no Brasil. Essa questão é importante. Hoje a gente tem informação à disposição da gente, né? Eu sou de uma época, eu joguei xadrez, joguei campeonato santista, paulista, brasileiro durante muito tempo e passei por essa dificuldade. Por exemplo, hoje eu consigo ler em espanhol, consigo ler em outras línguas, tecnicamente, por exemplo. Por quê? Porque a gente tinha que pegar um livro desatualizado, 6, 7 anos desatualizado, que chegava no Brasil em espanhol, então a gente era obrigado a ler. E quando a gente ia participar de uma competição, por exemplo, se fosse participar de uma competição fora, a gente estava desatualizado minimamente 3, 4 anos. Aquilo que a gente estava estudando já não era mais jogado nos principais campeonatos, por conta dessa desatualização. Hoje não. Hoje você, por exemplo, se o campeão mundial de xadrez estiver jogando hoje, o Carlsen, por exemplo, estiver jogando, a gente consegue acompanhar a partida online no mesmo tempo que em tempo real. Mas o que a gente faz com essa informação? Que aí é uma pergunta que eu gostaria de deixar para você, e você levantou uma questão importante, que é a questão da pesquisa. Minha mulher trabalha com defesa civil e ela está voltando de um seminário no Rio. E hoje o coordenador desse seminário estava conversando que a gente precisa no Brasil passar a fazer pesquisas que tenham mais a ver com essa realidade do dia a dia. Porque não adianta você, por exemplo, fazer uma pesquisa que não faz conexão nenhuma com aquilo que as pessoas estão vivendo. Com a coletividade. Não, mas aí tem uma. Aí eu vou fazer um contraponto. Então, mas é isso que eu queria. Justamente isso que eu queria de vocês. Como que a gente olha para essa questão da informação e como que a gente olha para essa questão da pesquisa, né? De que maneira que a gente deve. O Fabiano falou em investimento, né? O Brasil investe muito em educação, mas investe mal. Isso é uma questão. É a pasta que tem o maior orçamento. Né? Agora, o problema é cultural. A gente abriu o programa falando. Desse alicerce. Toda pesquisa é válida. Não existe uma pesquisa ruim ou que não seja aplicável. A gente viu na pandemia, por exemplo, que muitas pesquisas sociais, de psicologia, de comportamentais foram importantes. Então não existe uma pesquisa menos relevante, né? Outra questão também de políticas públicas, quando a gente vê a nossa diferença dos Estados Unidos com o Brasil, é a cultura da inovação, né? Uma pesquisa que tenha um viés de virar um produto, uma solução tecnológica vendável. No Brasil, a nossa tradição acadêmica é de investimento em pesquisa básica. Só que aquela pesquisa, ela para nos muros da universidade. Existia um preconceito, né, do acadêmico compartilhar a sua pesquisa, seu achado com o privado, né? Os Estados Unidos não tem essa melindre. Você tem marketplace nos Estados Unidos das Forças Armadas de patente. Mercado livre de patente. Você, como investidor, entra lá e escolhe alguma pesquisa que já tem uma maturidade tecnológica adequada para ser transferida em escala industrial, né? Então, assim, resumindo, e trazendo até, né, para o nosso setor portuário, porto, né? A questão é gerar valor, trazer soluções tecnológicas que gerem valor para o consumidor, para a sociedade, né? Isso passa por pesquisa, fato. Quando você vê alguém falando assim, nossa, o porto de Santos é um porto que não deixa nada a desejar em equipamentos para os outros portos. Não deixa de ser verdade, a gente tem equipamento de ponta. Agora, vamos refletir o seguinte, quem fabricou esse equipamento?
Fora. A China. Fora. Fora, exterior. Só que, entendeu? Então, o Brasil, se ele não for fabricante de inovações, ele vai eternamente perder o bonde da história. Só que você não fabrica alta tecnologia de hoje para amanhã. Você começa, né, com algo incipiente. Por isso que toda pesquisa é válida. E quando a gente vê a China hoje como líder mundial de semicondutores, aquilo não começou ontem. Então, mas é aí que o Brasil perdeu esse bonde. Então, mas é aí que eu quero chegar. Por exemplo, o que a China, pelo menos assim, né? Pelo menos é a visão que eu tenho. Se eu estiver errado, vocês me corrijam. Eu acho que eles olharam para o futuro e falaram: ó, isso vai ser necessário. Isso vai ser uma necessidade primeira para um futuro próximo. Então, nós vamos investir, porque assim, não adianta você ter informação, não adianta você ter capacidade de pesquisa e de repente fazer a pesquisa, entre aspas, assim, errada. Só que aqui não vai gerar o melhor, né? Só que o governo chinês, ele investe. O governo chinês tinha um programa chamado Mil Talentos, ele pediu para repatriar todos os chineses que estavam nos Estados Unidos. Aqui, o que eu vi, a última que eu vi, foi o Cubo do Itaú, que pegou várias startups e está sendo um investidor anjo nessas startups, né? Então precisa de um investidor, além da pesquisa. Para essa pesquisa atravessar o muro, precisa de dinheiro, que é coisa nos Estados Unidos que tem, né? Dinheiro para fazer investimento, né? Para fazer transformar isso em produto, em alguma coisa que vai gerar lucro para alguma empresa que vai fazer esse investimento. Que no Brasil aqui eu não vejo, né, possa ser que eu esteja enganado, Alexandre, mas eu não vejo essa atitude de várias empresas com relação a algumas pesquisas. E essa segregação entre universidade, o acadêmico versus o profissional, o privado, eu acho que isso daí também já está caindo por terra. Porque se todos não se juntarem para poder desenvolver alguma coisa em comum que vai fazer bem para a sociedade, que vai gerar lucro, ninguém vai andar. Nem o pesquisador, nem o privado, que depende de pesquisa também para mover o negócio dele. Olha, o poder público, inclusive o americano, né, nenhum país altamente industrializado se modernizou com dinheiro privado. Você pega a Alemanha. A Alemanha tem 8 bancos de desenvolvimento social como o BNDES. 8. O Japão, idem. Quem investe em pesquisa, que a gente chama pesquisa básica, o primeiro investidor naquilo que não sabe nem se vai dar certo é o governo. É o governo, é o poder público. E isso também nos Estados Unidos. O maior investidor, quem mais demanda tecnologia nos Estados Unidos são as Forças Armadas, que tem um orçamento de trilhões. Né? E dali, quando aquilo ali já tem uma maturidade tecnológica para mercado, aí vem o poder privado, vem o capital privado, que não gosta de risco. Capital privado não gosta de risco. Quem assume risco é o poder público. É papel do poder público. Então, o Brasil precisa e já está se adequando com o marco legal da inovação, com outras ferramentas, né, que permitem hoje o poder público investir em desenvolvimento de risco, fazer esse aporte no primeiro investimento. Né? Então, assim, volto a falar, o que acontece com o Porto, né, não é uma questão de falta de equipamentos tecnológicos, é uma questão de visão do setor portuário investir no mercado portuário, na indústria portuária. Né? Me fala quantos equipamentos tem com marca brasileira. Eu acho que marca brasileira só a TMSA, que acho que é fabricante de chip loaders, que acho que é uma empresa do Sul. Eu acho, né, que é a TMSA, tem outros fabricantes também que eu não me recordo agora, mas a maior parte aí é chinesa,
Não, mas são as máquinas da ZPMC. Mas porque a indústria nacional hoje, quando você olha para a indústria nacional, e até vi com bons olhos a fala do vice-presidente Geraldo Alckmin falando da importância da gente voltar a industrializar o país, industrializar, né? Isso é importante, mas ou seja, a indústria hoje do Brasil, se a gente falar assim de forma honesta, ela praticamente inexiste. Assim, quando você olha para a indústria de tecnologia, de inovação, quando você olha para alguns gaps que são importantes que a gente tem, quando você olha para a questão do porto, por exemplo, e a gente não tem sequer capacidade de competir com o maquinário, a gente não tem, não é que a gente não tem ou que a gente perde a competição, em alguns casos a gente sequer tem para competir com esse tipo de... E aí a política pública passa a ser até, o remédio passa a ser veneno. A gente tem, por exemplo, o reporto, que é um incentivo fiscal para importação de maquinário, mas que deveria ser utilizado de uma forma que você tivesse esse tomador desse benefício, né, tivesse, por exemplo, incentivos também para investir no desenvolvimento, e não é ficar eternamente atrelado a esse... Bom, não vou chamar nem de incentivo, né, mas é dessa desoneração fiscal, né? Porque você compra um equipamento importado, mas assim, você está transferindo a sua capacidade de investimento para fora. Sim, e está gerando emprego lá fora. Está gerando emprego lá fora, e não aqui dentro. É um ponto. Talvez você tivesse que ter, não sei o que você acha, Fabiano, mas talvez você tivesse que ter, por exemplo, uma contrapartida. Então, você tem essa capacidade. Plano de investimento. Isso, eu te dou essa possibilidade de você comprar, né, com uma vantagem, né, competitiva, mas por outro lado você precisa me entregar isso aqui. Mas, por exemplo, vamos colocar um portainer aqui, tá? Um STS, um chip to shore. Ele é aço. Ele é produzido aonde? Na China. O minério é da onde? Do Brasil. Então o Brasil exporta minério, importa o produto acabado, o aço, né? Ou então importa o portainer muito mais barato do que se fosse produzir aqui. Então, você falou de desoneração e de industrialização. Precisa fortalecer? Precisa. Mas o Geraldo Alckmin também só tomou essa posição porque a Confederação Nacional das Indústrias tem uma bíblia com mais de 100 itens que foi passado para ele de propostas das indústrias brasileiras. Agora vamos ver se eles vão cumprir. Tá. O problema todo é que a gente exporta 315 milhões de toneladas de minério de ferro para importar produto acabado. Mas eu acho que a commodity mais exportada pelo Brasil não é a soja nem o milho. Primeiro item tonelada é minério de ferro. Entendeu? Então a gente exporta o minério de ferro para poder importar produto acabado. Isso que ele falou, eu trago até essa provocação para a sala de aula. Porque a gente, o Brasil, né, tem um marketing muito forte do setor agropecuário, e o setor agropecuário gera poucas divisas para o país, isso é fato, tá? Não é, quem vai a fundo verificar, não é preciso ir muito longe. Quanto é o imposto de exportação? Zerado. É zero, né? É praticamente zerado. Ainda você tem um plano de incentivo à exportação. Mas a questão, o fato é que a nossa pauta de exportação tem muito pouco valor agregado. E eu faço um levantamento e trago isso na sala de aula, que é do Ministério da Economia, né? Que a nossa pauta, a gente só é superavitário quando a gente exporta um absurdo de volume, porque a nossa pauta é de um dólar exportado para 3 dólares importados em valor FOB. Essa conta não fecha. Então é preciso, porque o setor portuário, ele não vive do lucro do produto, ele vive de tarifa. Ele é um meio, um elo. Atividade meio, né? É uma atividade que liga o comprador e o vendedor. Agora, para a economia do país, eu não estou falando do porto, da autoridade portuária ou do terminal portuário, eu estou falando da economia do país em que aquele porto está inserido. É importante agregar valor à nossa pauta de exportação para equilibrar
né, equilibrar essa balança, porque a gente tem uma capacidade, de fato, a gente tem uma capacidade instalada de porto que escoa em volume muita coisa. Muita coisa. Mas será que essa pauta é boa para o país, pensando de uma maneira macro, né? Então, mas quando você fala, né, e aí você falou bem, por exemplo, dessa que é o investidor primário dessas questões, quando você olha para a tecnologia, ou quando você olha para todas as questões, quem é? É o governo. Né? Na prática é o governo. Quando você olha para o porto, por exemplo, se você começar a pensar quais são as necessidades que a gente tem, vamos trabalhar na industrialização aqui do porto, das necessidades de maquinário, de uma série de coisas. Quem é que vai ter que fazer esse investimento? É a iniciativa privada? Não, é o governo. De novo, você volta para o governo. Aí como fazer isso quando você escuta ainda falar da questão da privatização? Né? Você olha e fala assim, ó, vamos privatizar, mas... né? E aí você olha para a questão, por exemplo, do aço. Questão do aço lá, por exemplo, você para de fazer a chapa de aço aqui, que a gente fazia aqui em Cubatão, e passa a importar essa chapa de aço da China. E aí você para de gerar um emprego aqui e gera lá, né? Como fazer isso? E aí, voltando um pouco para a questão da política, foi acertada a decisão do ministro hoje, hoje não, né? As últimas decisões dele de falar que não vai existir desestatização e privatização no Porto de Santos, quando a gente olha para essa questão, se a gente pensar isso de uma forma macro... Olha, são várias coisas, né? O problema todo do porto, né, estatização e tal, era mais por conta da dragagem. Eu fiquei sabendo de relatos, né, por outras pessoas que, por exemplo, o processo entre licitação, formação de preços, essas coisas todas que tem, não durou 3 meses naquela que foi a dragagem emergencial do Porto de Santos, que veio aquela draga holandesa. O problema todo foi na execução. Tá, então, aqui a gente tem hábitos de colocar a culpa em quem está fazendo, trabalhando com os trâmites burocráticos. E assim, dentro da autoridade portuária, que o último concurso foi feito até em 2011, só tem pessoas novas, né, com pensamento mais ligeiro, com um engajamento melhor, entendeu? Então, o problema todo da desestatização e da privatização era mais por conta da dragagem. E por conta de colocar o túnel ou a ponte, ou quer que seja, a ligação seca entre Santos e Guarujá dentro do pacote. Eu não vejo, eu acho que foi uma decisão acertada, até porque quem viesse, no caso, a privatizar o Porto de Santos, queria ter um lucro de alguma forma. E qual lucro ele poderia obter dentro de uma privatização? Com a dragagem? Com terras a serem exploradas que em Santos... tá um pouco mais escasso do que no Guarujá, o que que ele ia explorar? E essa conta, ela não ia ficar só no porto, ela ia chegar no consumidor, tá? Através da mercadoria, que ia ficar mais cara. Se você sobe uma tarifa, se você cobra mais de uma dragagem, que nem combustível, não entendeu? Vai chegar na ponta. Que ela, vai chegar na ponta. Então a gente deve, eu acho que foi uma decisão acertada, porque o estudo feito muito rápido, acho que de Vitória, o de Santos, de Vitória começou em 2016, terminou agora, e o de Santos começou acho que um ano e pouco depois, né? Então, Vitória é um pouco menor, Santos é bem maior, né? Um porto com 13 quilômetros, então você fazer tudo assim muito rápido, de forma soldada, num porto que representa 27% da balança comercial, não é tão simples assim. Eu acho que foi uma decisão acertada, tem que rever todo o processo. E se precisar privatizar, né, você não conhece nenhuma autoridade aí por fora que tenha a autoridade portuária privada. Sim, para mim não faz muito sentido. Somente o exemplo da Austrália, né, que foi o exemplo que foi difundido aí, o exemplo da Austrália, na questão australiana da autoridade portuária, da privatização do porto. Assim, a minha visão, tá? Até a política, né? Existem, sim, algumas questões estratégicas, né? Até de segurança nacional e N outros fatores de regulação, né? O porto é um elo que acaba propagando um custo
como combustível, né, na cadeia. Agora, indo um pouco além, né, você perguntou de quem seria o papel de investir, fazer essa modernização dos portos. Aí vamos para o setor portuário, né? O que acontece hoje no mundo de setor portuário? Estamos falando aí do porto 4.0, né, do porto inteligente, do porto sustentável. O Brasil acaba tendo uma posição geográfica privilegiada. Então, por exemplo, Santos não tem concorrente, porque a gente é um continente. Uhum. Agora, se chega na Europa, tem um porto de outro país do seu lado. Então, você tem que correr atrás para dar um diferencial para o usuário do porto escolher o seu porto como um canal de escoamento da produção dele. E aí eu vou aonde eu quero chegar no meu raciocínio, né? O porto precisa não só a política portuária nacional, precisa não só pensar em resolver os problemas do passado que ainda estão presentes, mas pensar no futuro. Por quê? Porque a economia global demanda soluções que ainda não estão apresentadas no porto. Eu vou te dar alguns exemplos. Então, assim, algumas montadoras, né, que demandam do porto de Santos, por exemplo, qual é a pegada de carbono do porto quando eu escoo o meu produto por vocês? Não é possível apurar ainda. Né? E, por exemplo, a Tesla, né, ela fez a escolha do porto de Rotterdam por ser o porto mais sustentável dentro da Europa. Não é porque era o melhor canal de logístico, de distribuição, etc. Também é um bom canal. Mas você entende como as marcas e os negócios globais vão passar a ter outros níveis de demanda. É, ou seja, o porto precisa agregar valor para o usuário dele, o usuário final do porto. Né? A gente teve aí o ano passado uma solução de blockchain que infelizmente não foi para frente, que era uma aliança, né, da Maersk e da MSC, se não me falha a memória. Então, essas tecnologias, elas estão postas não só para aumentar a produtividade, a segurança, mas também para agregar valor no cliente do porto. Essa é a questão. Né? Passa por aí a necessidade desse olhar do desenvolvimento tecnológico portuário. Assim, eu vou mais além, Alexandre. Além desse desenvolvimento tecnológico, a gente estava falando do poder público, a gente precisa de investimento em infraestrutura, que nós não temos. A gente precisa crescer na malha ferroviária, Santos vai crescer agora, tá? Porque você fala dos portos de Rotterdam, da Bélgica, da Alemanha, que é Hamburgo, o que, que eles têm, além dessa pegada sustentável? Eles têm os mercados consumidores internos. Então eles precisam ter agilidade para escoar essa carga. Como que eles escoam? Eles têm equilíbrio na matriz de transporte, tanto hidroviária, quanto ferroviária, quanto rodoviária, que é isso que a gente precisa aqui. Não adianta o terminal ele fazer um investimento da porta para dentro, com várias tecnologias, e da porta para fora ele está obsoleto, ele está ultrapassado. Hoje a gente vai ter começar daqui mais um tempo a utilizar aquela ferramenta do PCS, do Port Community System, né? Que vai é o grande, não é o Via Rápida, qual é o nome daquele? Tem um nome específico que eu sempre esqueço ali no centro da cidade, que é onde agrega todos, Sabesp, IPTU, paga tudo ali, eu esqueci o Poupa-Tempo. Vai ser o novo Poupa-Tempo da comunidade portuária, o PCS. Né? Então, isso daí vai dar uma celeridade no processo. Tá? Mas aí você transformar esse processo na execução dele, que é você dar fluidez na carga, dar mais agilidade na movimentação do caminhoneiro, do vagão, não ter tanto gargalo com passarelas, né, que tem que ser feitas aí para o Porto de Santos.
Aí é que a gente vai ver se realmente a tecnologia vai estar funcionando em prol do Porto de Santos, porque eu não vejo ainda, né, apesar que Santos vai ter a nova beira ferroviária, né, já está liberada, a Marimex acho que já vai sair, já tem um local acho que destinado, e a gente vai ter mais agilidade ali nos vagões. Vamos ver até como que vai ser no futuro com relação à movimentação da carga com a tecnologia. Isso que o Fabiano levantou foi sensacional, porque assim, é o que eu estava conversando, né? A tecnologia em si, ela é um ferramental. Agora, como você falou, você tem que agregar soluções tecnológicas com o analógico, com o mundo real. Né? E assim, por exemplo, você falou do PCS e tal, tudo isso aí está debaixo de um guarda-chuva de chamadas tecnologias habilitadoras da indústria 4.0, que a maioria delas passa pela questão digital, né? Integração é chave nisso aí, inteligência artificial, computação em nuvem, robótica, mas tudo isso integrado para te devolver uma solução visível. Eu vou te dar um exemplo, que você falou de malha ferroviária e tal, pô, eu já estava saindo de um terminal e no horário de troca de turno está passando uma composição que você fica 20 minutos esperando. Faz sentido? O horário do período não muda. É todo dia igual. Agora, será que ninguém teve a genialidade? Mas é isso. E quando você fala em smart cities, smart ports, é juntar a tecnologia com aquilo que é visível para a sociedade. Então, mas essa pesquisa, por isso, entendeu? Que eu digo, por isso que eu fiz aquela colocação no início, essa pesquisa hoje, ou quando você pensa nessa tecnologia, ela não tem que de alguma forma envolver essa questão, porque, por exemplo, hoje eu estava indo para Cubatão também, eu cheguei em Cubatão ali perto de umas 8 horas e fiquei 20 minutos parado ali para entrar na cidade, ou eu ia até a 9 de abril e rodava 4 quilômetros a mais, ou eu aguardava 10, 15 minutos ali para passar todos os vagões. Então, ou seja, nós precisamos pensar essas questões. Então, a tecnologia, a pesquisa, toda pesquisa é importante? Claro que é, mas eu acho que aquela que alcança as pessoas de uma forma visível, palpável, eu palpável. Acho que ela é mais importante quando a gente não tem nenhum tipo de pesquisa. Assim, se a gente tivesse... Se a gente fosse farto de investimento de pesquisa, aí eu acho que toda pesquisa é mais que importante. Agora, quando a gente não tem nenhuma pesquisa, ou quando a gente tem pouco... Assim, não é que a gente não tem, nós temos pesquisa. Mas assim, mas tem pouca pesquisa, eu acho que essa pesquisa que toca as pessoas de alguma forma, ela precisa ser... Né, eu quero te explicar o ponto disso. Não, sim, tá? Sim. O que acontece? A gente vê formuladores de políticas públicas, gestores, falando que a pesquisa que deve ser priorizada é aquela da engenharia, da medicina, não sei o quê. Agora, você sabe, no frigir dos ovos, né? Que nem eu estava dando exemplo de que, pô, será que ninguém pensou que todo um turno está saindo naquele horário e o camarada já entrou ali 6h30 da manhã e ele vai ficar mais 20 minutos esperando uma composição passar? Isso passa, sabe pelo quê? Pela satisfação dele. Agora, você entende que há como solução palpável para isso aí, para essa dor, né? Também passa por uma pesquisa também comportamental de satisfação do usuário do sistema, do trabalhador, né, de saúde mental. Tá? Então, é difícil você tirar desse pacote alguma coisa e falar assim, isso aqui é menos importante. Não, sim, o que acontece é que quando... O que acontece é que, assim, fazendo uma meia-culpa, né, é que o engenheiro, ele não tem um olhar humano. Ele pensa muito na solução tecnológica. Né? Quantas embalagens você já pegou de produto que, cara, não funcionam na prática? Será que ninguém, né, teve a sensibilidade de imaginar que aquilo, por melhor custo de produção que tivesse, seria utilizado por um ser humano? Então, você teve uma genialidade de juntar a solução tecnológica com aquilo do analógico que é palpável ao usuário. Não ao usuário, que eu digo à sociedade. É isso que a pesquisa deve ter em mente, que ela não deve só solucionar um problema técnico, que ela deve dar bem-estar para a sociedade, para o usuário, para a sociedade.
E também falando de passarela, né, a gente não tem boas experiências com passarela aqui em Santos, né? Isso é verdade. Mesmo isso é querendo verdade. Construir uma. Construíram uma, não, ainda não engrenou, né? Talvez, né, faça uma nova, um segundo tempo aí com uma nova passarela, quem sabe eles acertam, né? Mas deveria de ser feita uma passarela ali nos gates, né? Nos gates, né? Nos pontos de acesso. É. Mas a gente não tem boas experiências com passarela aqui em Santos. Infelizmente a gente tem um corredor de exportação que quando foi pensado essa clusterização, né? Que atravessa a cidade, a gente tem muitas passagens em nível ali pela cidade inteira, que novamente, talvez não tenha sido a melhor solução final. Se você pensar em logística, etc., pode ser que faça algum sentido, mas para a comunidade, talvez não tenha sido a melhor solução, né? Não, com certeza não. A gente já teve o problema dos caminhões, né, lá na ponta da praia, agora a gente está tendo o problema dos vagões. Porque eu acho que hoje, infelizmente, pode ser que vocês não concordem, porque vocês vivem, né, essa questão do porto e tem um outro conhecimento, mas eu acho que hoje a gente é um porto que tem uma cidade. E a gente não é uma cidade que tem um porto. E eu acho que o caminho é que a gente tem uma cidade que tem um porto. E aí, para isso, eu acho que você precisa pensar nas pessoas, você precisa buscar soluções que atinjam as pessoas, você precisa pensar no deslocamento, ou na geração de emprego, na geração de riqueza, em fazer com que isso fique aqui, e não permitir com que algumas coisas... Não dá para mim, né? Aí podem até me acusar, mas politicamente tem viés ideológico, tem uma série... Mas para mim não faz o menor sentido você falar ainda em desestatização, muito menos em privatização quando você tem um porto superavitário. Então, assim, nós precisamos pensar. E o investimento, para mim, o investimento ele é público. Não dá para pensar... A gente fala há mais de 100 anos, tem foto de jornal falando há mais de 100 anos da ligação seca entre Santos e Guarujá. Mas agora sai, hein? E quem é que vai fazer essa ligação seca entre Santos e Guarujá? Sai no Avatar. Então, eu acho que a gente vai ter um metaverso. Mas quem vai fazer? Quem é capaz de fazer isso? Por exemplo, assim, a iniciativa privada? Não é verdade. Porque, assim, qual a contrapartida que você teria que dar para um investimento desse... Talvez a gente, fazendo uma justiça aqui, a gente tem algumas PPIs que deram certo, né? Apesar do valor da tarifa, né? Do pedágio que a gente tem no sistema imigrantes, a gente tem uma rodovia de primeiro mundo, isso é fato. Sim. Sinalização, o asfaltamento. Agora... fazendo aqui, puxando, né, fazendo a propaganda também da Fundação Senep. Você comentou uma coisa sensacional, que o santista não conhece o porto. A Fundação também participa de alguns projetos, por exemplo, do porto na escola, né? A própria, não sei, vem de família de portuário, mas às vezes a gente conversa com uma molecada, né, que não sabe que existe esse mercado de trabalho na esquina de casa, né? Então, a Fundação Senep, ela faz um pouco dessa difusão. A gente teve alguns projetos para a comunidade, né? De visitas ao porto, de uma parceria com o Senac, de também cursos abertos e gratuitos para a comunidade. Ou seja, faz... falta o santista falar do Porto de Santos. Não sei qual é a tua impressão disso, mas essa difusão até do mercado de trabalho, né, faz com que a gente escute aquelas piadas de que a melhor saída de Santos é, né, o melhor mercado de trabalho de Santos está no Guarujá, em São Paulo. Sei lá. A gente tem que acabar com esse complexo, né, de vira-lata, de vira-lata, de cidade pequena. Santos não é mais... Eu, quando fui para São Paulo, sentia a diferença de infraestrutura entre Santos e São Paulo. Estamos falando, sei lá, de 25 anos atrás. Qual a diferença hoje? Nenhuma, né? Assim, tudo que chega em São Paulo, no dia seguinte está aqui. Mas a comunidade, né? Falamos também de prefeitura, etc., vem fazendo um trabalho dessa relação,
de porto cidade. Mas algumas coisas passam por questões mais profundas, né? A especulação imobiliária, né? Alguns problemas que a gente teve aí, por exemplo, da Ponta da Praia, né? Com a invasão ali do mar. Mas, novamente, né? Algumas ações eu vejo com muito, muito bons olhos, assim, algumas ações, por exemplo, que eu falo da Fundação Senep, né? Porque quando eu falo até me brilha os olhos, assim, que é uma fundação pública, sem fins lucrativos, que tem essa missão. Mas a gente tem várias outras entidades educacionais de Santos, pô, tem o Senai, várias outras, FATEC, né, que é uma excelência, que levam essa oportunidade para o jovem, não estamos falando de nós, não, para o jovem, né, saber que tem mercado de trabalho, isso é importante. Né, dar essa oportunidade do jovem já desde cedo optar pelo mercado de trabalho portuário, que mudou, porque, né, você vem de família de portuário também, a gente tinha uma visão antes que era assim, pô, eu não quero ir para o porto. Na verdade, pô, não, eu não quero ir para o porto. Meu pai não queria ir no porto, né? Eu, né, queria um pouquinho, trabalhar, porque já trabalhava no segmento. Quer dizer, você tinha uma visão hoje, pô, uma visão marginalizada, que existia. Vai estar no setor para trabalhar. Né? O que eu sinto é uma pena que, por exemplo, a fundação que foi criada por lei, ela só foi, só potencializaram ela em 2007. Ela está na lei desde 93, né? Então, hoje a gente tem três fomentos aqui em Santos, que é o Senai, que é uma de ponta, dispensa comentários, que é o Sistema S, as FATECs e a Fundação Senep. A Fundação Senep, que serviria para fazer essa transição do trabalhador portuário, ela começou tardiamente, né? Se lá atrás tivesse aí esse corpo docente que tem hoje no Senep, né, com conhecimento interdisciplinar e tudo mais, talvez a mudança da palavra do momento, mindset, do trabalhador portuário, seria diferente hoje, né? Então, a questão de incentivo para o Senep, e também é um trabalho muito bom do Senep, e a Luciane, não sei se você sabe, a Luciana Guerisi, ela fez esse trabalho, Conheço o Porto, ela lançou até um livro, olha, uma pequena brochura há uns 7 anos, 10 anos atrás, tá? Só que não foi divulgado, né? Ela fez por conta própria. Foi um trabalho dela, e eu acho que ela tem alguns livros escritos também relacionados ao Porto. Mas a cidade, a prefeitura, os trabalhadores têm que... O melhor merchan é de quem utiliza o Porto e da onde o Porto está inserido. E eu não vejo isso por parte dos trabalhadores. Parece que perdeu um pouco daquele brilho. E por parte da cidade, de quem mora na cidade, só enxerga o Porto como uma fonte de renda, né? Meu bolso, salário. Não enxerga o outro bem que o Porto faz para a sociedade, para outras cadeias produtivas, para outras cadeias logísticas. Então, a cidade precisa entender isso. A Bélgica faz muito bem isso. A relação Porto-Cidade, ela é muito boa. A Holanda também faz uma relação Porto-Cidade muito boa. Creio eu que também ali Hamburgo, todos os projetos que são colocados ali em portos europeus, são muito boas as relações Porto-Cidade. Então, Santos, o pessoal vai muito em viagem lá para fora, fala que vai trazer mundos e fundos, a Euro Disney, a Disney, o Epcot Center, o Super Mario, né, que lançaram agora, mas no fundo, a gente não vê a execução, né, de tudo que o pessoal vai para ver lá fora aqui no Porto de Santos. O Porto de Santos deveria de dar o pontapé inicial em várias questões, e a gente está vendo o barco passar e não fazer nada, infelizmente. Isso não tem a ver com um pouco do porto, né? Ou com as pessoas que gerem o porto, com a autoridade portuária, não escutar um pouco as cidades, não escutar um pouco as pessoas, né? Isso não tem a ver um pouco com o CAP, né? Que são coisas diferentes, mas hoje ele é simplesmente consultivo, deveria ser deliberativo, a cidade deveria participar mais das decisões, as pessoas deveriam participar mais dessas decisões para que a gente tivesse um contraponto. E aí a gente já está caminhando meio que para o final do programa,
Qual o futuro do Porto, quando a gente pensa nessa questão da tecnologia? Qual a visão que o CNEP tem em relação a essa questão do Porto? Tecnologia, inovação, né, criatividade? O que que a gente precisa fazer para ter um Porto cada vez mais integrado, gerando riqueza, gerando divisa, gerando empregos e estando mais, né, integrado com a sociedade? Bom, eu acredito que essa é uma um problema cultural, a gente tem que, e não é só do setor portuário, mas é um problema cultural. Agora eu vou tentar ser assim, resumir ao ponto nevrálgico, né? O problema cultural brasileiro é a falta de planejamento, né? Você falou muito bem que a gente fica nas ideias e não vê a execução dos projetos. Agora eu te desafio a dar um Google e achar uma agenda de governo para o setor portuário. Todos esses portos que o Fabiano falou, Hamburgo, Roterdã, Havre, Singapura, Xangai, todos os portos você entra no website dele, tem lá agenda do porto para 20 anos, 30 anos, você tem uma agenda. Né? Uma agenda de sustentabilidade, uma agenda da relação porto-cidade, uma agenda de digitalização do porto, transparência. Você tem um plano. Eu vou resumir a questão das questões a uma palavra. Planejamento. Né? A Fundação CNEP, através de todos os docentes, né? Eu estou aqui docente, mas... já me antecederam, né, grandes mestres e que foram assim, de uma forma, né, hercúlea, né, trazendo essa questão, planejamento. E aí a gente extravasa o setor portuário, não é só o Porto, ou o Porto de Santos, ou a Prefeitura de Santos, ou o governo que está, ou o que teve, ou que... A questão a ser discutida é planejamento. E o que falta para colocar esse planejamento em prática? Como que o CNEP pode ajudar nesse... Mudar a questão cultural primeiro, também. Mas assim, né, é uma formiguinha. Né? Eu vejo com bons olhos, estive esse ano já com o secretário de Portos, o Bruno. Ele tem uma visão muito boa, tá? Falei isso para ele, não tem a mínima pretensão política, então eu falo aqui com total isenção. Vi que ele... tem uma pretensão de colocar as coisas para andar, de ser um facilitador, isso já é muito bom. Né? Ele até usou essa palavra, ser um facilitador. E a Fundação CNEP tem um papel importante nessa missão, né, do ensino portuário, da pesquisa portuária e também do planejamento. Né? Para encerrar, eu quero... deixar, né, um convite para que as pessoas entrem no site da Fundação CNEP santos.com.br. Agora no mês de março, né, além de todos os cursos que a gente tem, inclusive alguns abertos e gratuitos para a sociedade, a gente está lançando um MBA em conjunto com a Federal de Santa Catarina, né, uma das top universidades do Brasil, com esse MBA em logística portuária, porque a Fundação CNEP acredita que a capacitação é fator primordial para a sustentabilidade do mercado de trabalho, né? Não só de Santos, mas de todos os trabalhadores portuários. É EAD? É online, com aulas presenciais no Porto de Santos, opcionais, porque algumas pessoas não vão ter oportunidade de vir. 18 meses de curso, né, com o certificado da Federal de Santa Catarina. Gratuito esse? Não, é um MBA pago. Como eu falei, a fundação não tem fins lucrativos, né? Então, assim, pelo nível do MBA, ele é acho que é R$1.250 de mensalidade. E as inscrições para o processo seletivo serão 50 vagas ofertadas, né? Elas serão abertas agora em março e eu convido as pessoas a entrarem no site da Fundação, Fundação CNEP, santos.com.br, conhecerem o trabalho da Fundação.
Legal. E aí, qual a visão de futuro, né, pro Porto de Santos, Fabiano? Primeiro, equilíbrio na matriz de transporte. Eu acho que a gente deveria muito de fortalecer a questão hidroviária aqui no Porto de Santos. E aí, fortalecendo a questão hidroviária, a gente fortaleceria indústrias que poderiam fazer ou a fabricação ou o suporte, por exemplo, para a colocação de alguma ferramenta no carro. Como se tivesse na Bélgica, como fosse na Bélgica. Eu acho que isso passa pelo equilíbrio de matriz de transporte aqui no Porto de Santos. Santos eu não vejo nada atrás, tem muita coisa aí já rolando, né? Os terminais estão fazendo investimento em eletrificação de equipamentos, estão fazendo investimentos até na questão de mudança de pensamentos dos trabalhadores com relação à movimentação da carga. Os trabalhadores estão migrando para uma sala de acesso remoto. Então tem muitos terminais aí que estão já na vanguarda no processo de mudança. Então eu acho que um equilíbrio na matriz de transporte, uma maior celeridade nas obras civis, possa ser que o Santos deslanche de vez. Tem tudo para dar certo. Tudo que é bom, né? Você sabe que uma hora acaba, a gente tem o nosso tempo aqui, mas hoje tivemos a oportunidade de estar discutindo a questão da tecnologia, né, da criatividade, né, da importância da gente debater esse assunto do Porto. Acho que falar cada vez mais do Porto, e não por acaso a gente está tendo, e a gente faz isso de forma tecnológica aqui, através de um podcast online, ao vivo. Então isso é um pouco dessa mudança, né, de paradigma. Antigamente isso não era possível, hoje a gente consegue fazer isso aqui online através de plataformas, né? De certa forma é uma mudança, né, quando você olha para a comunicação, que é uma mudança possível também para essa questão do Porto. E tivemos o prazer de receber aqui o Alexandre Eusébio, o cara que conhece muito, da Fundação Senep. Alexandre, foi um prazer estar com você aqui hoje. Se quiser deixar um recado final aí para o pessoal, aí, se quiser frisar novamente do curso de MBA, né, dos outros treinamentos, cursos que tem no Senep, fica à vontade. Foi um prazer enorme ter você aqui com a gente na bancada. Começou com o FLIAP, né? O conceito começou com Fundamentos de Logística e Infraestrutura Portuária. Tivemos 6 mil inscritos nesse curso ano passado, do Brasil inteiro, né? De Moçambique, Chile, Peru, Angola. Foi uma semente, né? Santos, quando eu digo Santos, né? A fundação e a cidade, tem que ser protagonista do setor portuário, não só de tecnologia, mas também de ensino e pesquisa portuária. Esse capital intelectual tem que ficar na cidade, tem que ser convertido, né, em benefícios sociais e financeiros. Fabiano, mais uma vez aí foi um prazer ter você aqui na bancada, falar desse assunto importante que é o Porto, e hoje, em particular, levantando essas questões da tecnologia, da inovação. Bom, mais uma vez, obrigado pela parceria, Alexandre. Obrigado mais uma vez pela parceria, Moisés. Agora, acho que no segundo programa eu fiquei um pouco mais à vontade, né? Porque no primeiro, nossa, eu estava um pouco tenso. Né? Então, a gente está começando a se acomodar na cadeira. Obrigado aos webinautas, né, por ter nos assistido aqui. E, mais uma vez, obrigado, Sidney, pela paciência e pela dedicação aí no nosso back-end aí. Obrigado, Moisés, pelo... É isso aí. Você que participou com a gente, fica ligado, porque daqui a 15 dias tem mais um Papo de Porto 013, falando desse equipamento importante, levantando pautas que são fundamentais aqui para a nossa região, discutindo a região de alguma forma. A gente não tem pretensão nenhuma de ter, né, a solução para essa questão, que é uma questão tão importante, mas acho que debater isso cada vez mais para que a gente encontre as soluções. Sidney, mais uma vez aí, né, sempre comandando as picapes, mandando ver. Você fica ligado que logo logo a gente entra ao vivo com mais um convidado especial para falar desse equipamento importantíssimo que é o Porto de Santos. Valeu, até a próxima!